bem-vindos ao Sabor Intenso. Hoje vou fazer bananas caramelizadas com gelado de baunilha. Para fazer esta sobremesa vou usar os seguintes ingredientes. 4 bananas, 200 gramas de açúcar, sumo de 3 laranjas, 30 ml de licor de laranja, gelado de baunilha. Num tacho antiaderente, leva ao lume o sumo de laranja e o açúcar. Deixe ferver aproximadamente 8 minutos até começar a ficar no ponto de caramelo. Adicione as bananas. Deixe cozinhar cerca de 2 minutos de cada lado. E retire. Ao molho, adicione o licor de laranja, mexa e apague o lume. Sirva as bananas individualmente, com o molho por cima e acompanhado de uma bola de gelado de baunilha. Espero que gostem desta receita. Bom apetite!